com ela. Não vou, Marta. Não volto a repetir. Tu viste como é que ela falou comigo há bocado? Ela para mim também foi uma besta. O que é que tu queres? Ela tem a mania que tem o rei na barriga. Ela tem o rei na barriga. Ela é queridinha do patrão. Está bem, mas nós precisamos de saber isto. Vai lá. Eu vou, mas não vou sozinha. Eu vou contigo, anda. Mas falas tu. O que é que querem? Susana, nós precisávamos de saber se a Kátia vem trabalhar hoje. O que é que vocês têm a ver com isso? Precisamos de uns dados. De uns dados para terminar um comunicado que o Manuel nos pediu para fazer. E que dados são esses? São os novos procedimentos de segurança para os nossos barcos, de modo a evitar que a situação dos ecologistas volte a acontecer. Ok. Por isso precisávamos de falar com a Kátia. A Kátia está doente. Sou eu que trato das coisas. Vão sentar-se que eu já vos levo isso. E sabes quando agora... é que vais ter...